Benção. Qual o trabalho que abençoe? Remédio para dor de cabeça. A dor de cabeça é giroba, barra de mole e Maria Milagrosa. Indiroba, barba de bode, Maria Milagrosa. É. Mostra aí. Primeiro fala como é que... Ou pega aí e já fala como é que toma. A indiroba, por exemplo. A indiroba. Essa aí é a indiroba. É. Como é que faz? É pra... Corta aqui, ó. Tira um quarto. Pisa e cozinha pra começar. Um quarto desse aí. Dor de cabeça, chaqueta. E a Maria Milagrosa dá um banho. Faz o chá e tudo junto. Faz tudo junto, né? Então, um quarto desse aí. E com a Maria Milagrosa. Com um pouco de Maria Milagrosa aí. E barba de bode. E barba de bode. A barba de bode tem aí? Tem. Mostra aqui. A barba de bode é essa e a Maria Milagrosa tem não. Maria Milagrosa a gente sempre mostra. É. Aí, mas deixa a foto nos stories. É. Esse é o barba de bode. É. Então qual a quantidade mais ou menos? Quantidade é esse aqui, ó. Deixa. Aqui dá pra fazer. Quantos? Quantos litros já? Quantos litros? Quantos litros? Meio litro. Meio litro aí. Então pronto, fez. Toma. Como é que toma? Uma vez por dia? Uma vez por dia, 3 vezes no dia. 3 vezes no dia. Tá pronto. Tá bom logo. E tem também o negócio da sinusite aí, pode ser sinusite. Se for sinusite, né? É, tem o remédio aqui, ó. Tem esse aqui, é. Que esse aqui não é cozido? É cozido? Não, né? Não, é só pra cheirar. Esse aí é pra inalar. E isso. Tem isso aqui já também, ó. Tem isso. Aí sim, deixa eu ver o coisa aí.